Então, Eliseu me mandou um mensageiro dizendo: vai e lava-te 7 vezes no Jordão, e a tua carne te tornará e ficará purificada. Namã, porém, muito se intimidou e foi-se dizendo: eis que eu dizia comigo, certamente ele sairá e pôr-me-á em pé, e invocará o nome do Senhor seu Deus, e passará sua mão sobre o lugar e restaurará o leproso. Aleluia, Deus! Nós vemos, meus irmãos, o texto da palavra é muito conhecido dos leitores da Bíblia, mas todas as vezes que eu olho para dentro desse texto, nós vamos ver Namã, ele é destacado por ser chefe do exército do rei da Síria, um homem muito valoroso, por intermédio do qual tem conquista, tem vitória. Então Namã é muito respeitado, ele é venerado na Síria, todos olham para ele e vê ele como um grande guerreiro e alguém que vai ao campo de batalha e com certeza volta com a vitória e cantando o hino da vitória. Mas vai dizer: porém, ele é leproso, tinha todas as qualidades, mas vai lhe apresentar, é leproso. Se é leproso, tem um problema, tem defeito, que precisa de milagre, que sua fama, o seu respeito, tudo aquilo que ele adquiriu, não lhe conseguiu lhe dar remédio para curar a sua lepra. Mas porém tem uma menina dentro da casa. Quando a menina sabe disso, ela diz: se o Senhor estivesse em Israel perante ao profeta, com certeza ele te curaria dessa lepra. Então isso lhe chamou a atenção dele. Opa, se Israel, na terra de Israel, lá em Samaria, está a cura, é para lá que eu vou buscar. Mas entenda bem, Namã, ele está acostumado, pastor Jairo, a receber honra, a ser venerado por todos na terra da Síria. Ele é um cara, mas ele é leproso, ele tem que entender. É um cara, tem conquista, tem fama, tem respeito, mas carrega uma lepra. E quando ele ouve o seguinte, lá, ele toma a sua iniciativa, os preparatórios, e chega diante do rei. Mas só que quem é que está no trono não tem intimidade com Deus. Quem está no trono é desviado de Deus. Deus não fala com o rei Jeurão. E quando ele chega até Jeurão, Jeurão rasga as vestes e diz: quem sou eu? Sou eu, Deus, para dar vida e tirar vida. Mas tem um profeta, tem alguém que tem intimidade, tem alguém que tem um Deus na sua vida, tem alguém que é boca de Deus na terra e fala e Deus cumpre. E diz: deixa vir a mim, deixa ele vir a mim, e ele saberás que a profeta em Israel não precisa ter medo. Se você não tem intimidade, eu tenho.
conheço a Ele. Ele vai bater de frente comigo. E Ele vai ver como é que é as coisas. Sabe o que o profeta faz? Vou mostrar para ele que ele não é o que ele pensa. Camarada leproso. Cheio de exigência. Você já viu o doente chegar no médico e falar como ele quer ser curado? Você vai fazer uma operação e diz assim: médico, tem que ficar bonitinha do meu jeito, não. É do jeito que o médico sabe operar. Não tem exigência. Quem está na condição de leproso não tem exigência. Se tem cura, eu quero. De que jeito? É do jeito de Deus, mas eu quero ser curado. Se é tão doente, tem remédio, é do jeito de Deus, mas eu quero ter remédio, meu irmão. Para de ter esse negócio que é do teu jeito. Deus não trabalha do seu jeito, Ele trabalha do jeito dele. E o jeito de Deus às vezes é um jeito meio estranho, mas tem um milagre. Tem milagre. É grande, é uma areia. É forte como a chega uma areia. Pensou que ia subir esse morro do alemão? Vem aqui nesse lugar, não tem nada de Deus, tem algo de Deus acontecendo. Parece que Deus agora é o fogo.